Deus só é entertainment. Não vale. Quanto foi isso? R$50 50. Mas tu não tem, tem desconto, não? Sim, tu aceita débito? Aceita. Débito? A débito é muito preço? É. Sim. A sorte, não tem. Passado. Volta ali? Volta. Passado. Como passa uma débito? Estás falando assim? Olha a casinha. Tá certo, fiquei com medo de dormir no meio da rua hoje. Obrigada. Não. Não, não, não. Isso. E nada. Eita, compensa. Não tá arrumado. É, aquele tequinho legal. Oi? Compensou, viu? Só pagar R$50. Oxi. Ué, que foi eu? Vou voltar pra dar uma. Oxi, cadê o banheiro? Eita, me lasquei. O cara pagar R$50 e não tem um banheiro. Rapaz, não tem nenhum banheiro aqui. Eita, pô. Ih, já sei como eu faço. Eita. Não tem uma janela ali. Tem uma janela ali. Ixi, mano, isso aqui não serve não. Ixi, mano. Ah, mano, entrei. Olha a situação. Buraco? Não, isso aqui não serve não. Essa daqui. Tem que me coflaça. Vou lá pra essa janela aqui. Não tem banheiro pra cá aqui mesmo. É. Eu vou. E tu quer R$100 pra tu ensinar como é que tá rodando?